E aí, amigos do YouTube, beleza? Aqui quem tá falando é o Andy, e hoje eu vou fazer um vídeo gameplay comentado aqui do Resident Evil 6. Continuando detonado, né, a campanha do Leon, agora é o vídeo número 11. Então, let's go, agora vai começar o capítulo 5, né, o último capítulo aí da campanha do Leon, e eu vou tentar fazer esse capítulo em dois vídeos, beleza, pessoal? E o primeiro vídeo é agora, então let's go. Vai ter uma cutscene aqui no começo, né? Deixa eu pôr aqui pra continuar. Tá. Deixa eu desligar aqui o modo online, senão alguém pode entrar na partida e bagunçar tudo. Então aqui vai ter uma cutscene e eu volto quando começar a jogabilidade. Things just got bad. Real bad. Damn it! Chris, listen to me. I need you to rescue two hostages from an underwater oil field. Agent Sherry Birkin and Jake Mueller. Robert Wesker's son. Wesker? Chris, he's got antibodies for the C virus. I got it. On my way. Good, thanks. Leon, wait. There's something I need to tell you. Ada Wong is dead. Copy. Sherry and Jake need you. Don't let him down. Are you okay? Let's just find the survivors and get the hell out of here. Echo to HQ, can you read me? HQ to Echo, report. Hey! What the hell are you guys doing over there? We need to evacuate, come on! Bom, é isso aí galera, aqui começa o capítulo 5 da campanha do Leon. Vamos finalizar esse detonado, né? Penúltimo vídeo. Deixa eu dar uma olhada aqui como é que estão as minhas coisas, meus brinquedos, né? Tá, vou comer a shotgun. Bom, aqui não tem muito segredo, pessoal. A gente não pode perder tempo. Se a gente ficar nesse gás aqui, a gente morre, beleza? Um pouquinho que a gente fica, a gente morre. Então a gente vai ter que seguir esse soldado aí, ó. Olha lá, tá vendo? Vou pegar rapidinho isso aqui. Don't go near the gas. Um milhão. Don't worry, I won't. Sempre lembrando vocês, pessoal, que ajudem na divulgação do vídeo, hein? Deixando um like e um favorito aí pra poder ajudar na divulgação, beleza? Isso ajuda muito. Deixa eu abrir aqui que eu tô demorando demais já. Vou agradecer bastante aí o pessoal que tá curtindo o detonado, que tá acompanhando, né? E que sempre dá uma força aí. Muito obrigado, pessoal. O pessoal do Facebook também ajuda bastante. Ali do lado vai ter um emblema, sem perder muito tempo. Sai da frente, porra. Não pode perder muito tempo aqui que o gás vai invadir aqui. Cadê a Helena? Cadê a Helena, porra? Vem! Vem, meu Deus do céu, viu? Puta, Helena tá passando. Solta. Solta que ela é minha, seu puto. Let's go.
que vai ter que chegar num carro ali pra poder evacuar aqui essa área. Puta, maga... Puta que pariu. Uma granada ali é pra gente usar, mas eu não tenho espaço no inventário. Vai na frente, porra. Ai, que bosta, velho. Deixa eu sair daqui, aqui. Puta, não acredito, mano. Quando eu passei aqui tinha uma granada, velho. Opa, opa, opa. Boa. Agora que eu já... Tá, eu tô do lado errado. Sai daqui, vai. Caralho, tem uma rinca de zumbi aqui, mano. Vambora, vambora. Ué. Que bosta, mano. Puta, sempre tem um cara que se... Que se sacrifica, né, mano? Bom, let's go, né? Vamos pegar esse carro aqui pra dar um rolezinho. Probably from a missile. HQ to Charlie, change of plans. Aqui dá pra gente movimentar a câmera. Entry to Tachi is prohibited. Retreat and wait for further orders. What? But Echo Team is still in there. They need us. Fall back. That's an order. We can't risk any more men in there. Damn it. This is bad. Nossa, sinistrão, né, mano, essa parte, velho. Olha, mano, a cidade tá toda tomada, cara. Ah, mas se fosse eu pisar fundo, cara, ia embora, velho. Ali já era, velho. Mano, ele tá muito sossegado, velho. Olha. Cara, não dá nem pra ver pra onde vai o bagulho. I'm gonna head back and try to find what's left of my team. Thank you. Be careful, all right? Isso aí. Bom, aqui acho que não vai ter nada pra gente pegar. Echo Team, come in. Is anyone there? Então vamos embora. You got it. Tá, essa parte aqui, galera, é onde começa o prelúdio. Quando a primeira missão que a gente joga o jogo, né? Quando tem os tiros e tal. Só que a gente vai ver de outro ângulo agora.
Come on. I got you. E olha quem é que tá no helicóptero. Leon, it's Ada. I thought she was dead. Leon! Leon, do you hear me? Are you all right? I'll live. But I've got a feeling things are about to get worse. Porra, cadê a... Cadê ela? Vem, vem, vem. This way. Vem aí, senão a Ada vai te matar de ciúmes, porra. Só que é diferente, né? O prelúdio, ele tá todo arrebentado, né, meu? Deixa eu ver como é que tá a nossa munição. Ah, agora te mato, vagabundo. Mato, vagabundo. Ué, tem dois? Nice working, cara. Muito bom. Aproveitar aqui que a gente tá com espaço. Vou carregar minhas armas, né? Boa. E aqui tem um emblema, galera. Show. Aqui também tem uma caixinha pra estourar. Puta, munição de fuzil, porra. Tô suave de fuzil. Fala em fuzil. Essa planta vermelha aqui eu vou precisar misturar com uma... Com uma verde, hein, cara. Deixa eu pegar minha... Minha metranca, que eu vou usar mais ela pra poder usar aquele outro... Aquele outro cartucho ali que... Tá cheio de munição. Eita porra. Puta que pariu, tinha até esquecido essa parte, mano. Nossa, o maluco com um taco de golfe, mano. Nem vi se eu tenho granada. Uma granadinha aqui seria perfeito, né? Deixa eu ver. Não tenho, cara. Faltou uma granada aqui. Mas agora eu acho que eu tenho espaço. Ah não, aqui é um martelo. Esse aqui era um taco de golfe, mano. Parece um pouco. Puta, agora vai ter uma treta aqui, velho. Deixa eu até mudar de arma. Ah não, não é aqui não. A gente vai pegar o helicóptero ainda. Vai dar um rolê. Muita calma nessa hora. Hunnigan, can we make it to the tower this way? Yes, just keep moving in that direction. Deixa eu pegar minha shotgun aqui nessa parte aqui, é. Eita. Boa.
Oh, valeu aí pela ajuda, hein? Muito bom. Peguei um negócio aqui. Sai da frente. Sai da frente que agora é correria, hein, galera. Solta o botão, hein? Se soltar, um abraço. Over here! Get in! Lá, né? Primeiras damas, né? Cobertura aí, não. Só os comandos, né? Puta que pariu. Deixa ele cair, Helena, pelo amor de Deus. Eu já vi essa cena. Vai querer fazer, Helena. Toma. Vai dar um rolê, vai. Ai não, ele abaixa. Ele abaixa. Isso aqui apareceu na cutscene sem ninguém, mas é uma brecha. É, o Leon não dá sorte, né? Pilotando as coisas. É avião, é carro, é helicóptero. Sei lá, mano. Puta, agora aqui é XR1 quadrado. Tem um comando aqui, velho. Nossa, lá embaixo o bagulho tá tenso, hein? Nenhum dos três. Quadrado e X. Que beleza. You alright? Yeah. Vamos respirar um pouco. Pegar alguns itens aqui, né? Opa, opa. Ah, caramba, cara. A planta que eu tava precisando pra... Que eu peguei aqui que... tomou o lugar da planta? Puta, eu precisaria pegar essa planta aqui, galera. Quer saber de uma coisa? Vou usar um spray. Já tem bastante mesmo. Vou pegar essa planta aqui. E vou misturar, cara. Certo? Pra ficar com 13 comprimidos. De cura. Dificilmente eu vou precisar disso tudo. É, tomara que eu não vacile e que não dê... Ah, mano. Deixei um emblema ali, galera. Do lado direito. Ali do lado direito tem um emblema, hein, mano. Tipo na prateleira ali. Esqueci de pegar. Fica a dica aí. Não dá pra voltar, cara. Porra. Mas aqui, ó. Mais ou menos aqui ele tá, ó. Na hora que ele deu o chute, mano, eu lembrei do bagulho. Anyway.
Back for more? I know what you did! Vader! You disobeyed me! You took Wesker's son away! Use that bastard's blood to make the virus stronger! Hope you got friends on the other side. No one's gonna miss you here. É, as falas do... Puta, ele vai se transformar. As falas do Leon, como sempre, né? Épicas, né? Bom, enquanto ele vai ali se transformando no Super Saiyajin nível 50... Puta que pariu. Deixa eu pegar meus itens aqui, eu sou puto. Mano, não acredito que ele veio direto de mim, cara. Caralho, mano, ele veio lá de longe. Porra, velho. Corre, mano. Vem aqui, vem. Cadê minha tranca? Caralho, mano. Bom, agora a gente vai lá dar um cacete nele, né? Só que ele tá longe pra caramba, cara. Toma aí, ó. Agora vaza. Aproveita o espaço pra carregar, galera. Ah, mano, rápido, rápido, rápido. Pegou? Você nem pegou direito o bagulho. Aí, chegou o Rambo agora, hein. Nossa, estilo um Tiranossauro Rex, né? Não sei de onde os caras tiraram essa ideia, mas... Mas tudo bem. Olé, uma canetinha básica. Puta, essa mira é horrível, cara. Puta, o carinha morreu, cara. Ajudou tanto a gente, mano. Tá. Cachorro que late no morde, meu querido. Dá uma cobertura aí, Ada. Vou tentar pegar os itens primeiro aqui. Cadê ele? Tiro de... Esse grito dele que é zica. Sai fora, seu puto.
pedrinha. Ah, mentira, cara. Puta, eu me esquivei, mano. Ah, mano, olha que mentira, cara. Porra, a Helena fica do outro lado, velho. Mano, morri à toa aqui, velho. Putz, será que volta tudo? Stay focused, we can take him. Cadê a metranca, caralho? Mano, demora demais pra carregar. Olha, mano. Chato, mano. Helena, vem pra cá, vem. Porra. Boa. Caramba, o grito veio aqui ainda, mano. Como é que a gente vai brincar agora de tirar o alvo? Vem aqui. Nossa, velho. Vou circular aqui, senão eu vou tomar no toba, velho. Boa. Pegar esses negócios aqui atrás. Nossa, jogou aqui o bagulho? Ah não, é caixa, velho.
A Helena não pode ficar muito longe, cara. Porque se a gente leva uma pancada, ela tem que ajudar a gente, porra. Let's hope the elevator still works. What's wrong? It's nothing. Let's go. She's more than just a friend, isn't she? You have feelings for her. Bom, galera, eu vou finalizar esse vídeo por aqui, né? E no próximo vídeo a gente termina esse detonado aqui da campanha do Leon. Espero que vocês tenham gostado do vídeo. Peço pra vocês aí que deixem um like, um favorito no vídeo pra poder ajudar na divulgação. E a gente se vê no próximo vídeo aí do detonado do Resident Evil 6, a campanha do Leon. O último vídeo final. O último vídeo do final no próximo vídeo, beleza, galera? Então é isso aí. Um grande abraço pra vocês. E até o próximo vídeo, pessoal. Falou!